O roupão do Emet tá zoado. Bom, acho que depois dessa cutscene libera, né? É, liberou. A Maurote. Já pode mandar convite já. Ok, quem tanto tá livre no momento aí? Prazer, peraí. Era meu bolo de rima, só tô aqui até agora, não sei onde que bolo. Olha só. Talvez antes de lançar, viu? Não, vai ser surpresa. Boa sorte em entrar então, vai lá. Tenta lançar agora antes da distante, vê se você consegue. Não dá, vocês estão trapaceando. Eu vi na frente ali. Tem vaga pra um tanker aí, ó. Oxi. Ou não? É, você falar, você tanker, você entra.